galera, hoje eu tô aqui na saga do Vini, porque é o seguinte, gente. Hoje eu tô aqui no condomínio do Zanella e eu descobri que o Vinícius, ele tá indo lá na casa do Elite, a casa dos caçadores. E assim, galera, eu sei que aquela casa é muito estranha, tipo, é muito assombrada. E eu fico com medo do Vini ir naqueles lugares, porque eu e o Vini, a gente é muito amigo. Eu sei que a gente tá muito distante um do outro, tipo, a gente não tá mais junto, só que a gente é muito, muito, muito amigo. Eu ainda tenho sentimentos por ele, e ele ainda também tem sentimentos por mim. Juro, eu e o Vini, a gente tá muito, muito bem junto. E eu tô descobrindo que o Vini, ele tá indo muito nesse lugar, no Elite, e eu tô ficando com muito medo que o Vini tá indo nesses lugares, porque é meio assustador, né? E eu tenho muito medo que pode acontecer com ele. E hoje eu vim aqui no condomínio do Zanella, porque o Vinícius, ele tá aqui no condomínio. Eu vim em busca do Vini, eu vim atrás do Vini, porque eu não quero que ele se meta nenhuma confusão. Então é isso, eu tô pensando em fazer o quê? No momento que o Vini, ele estiver indo pro Caçadores de Lenda, no Elite, eu vou entrar no carro dele. Só que eu não vou entrar no carro dele, eu não quero que ninguém me veja, porque é o seguinte... No Elite, nos Caçadores de Lenda, não pode nenhuma menina. Tipo, é proibida a entrada de menina. Então, eu não sei se realmente eu posso fazer isso. Porque no momento que o Vini me vê que eu tô lá no Elite, eu tô ferrada. Eu tô muito ferrada, porque ninguém pode me ver. Nem sei se o Vini vai poder me ver lá. Então, eu acho que eu só vou espionar o Vinícius. Porque, de verdade, no Elite não pode entrar nenhuma menina. E nisso, eu tô com muito medo se realmente eu faço isso ou não faço. Só que eu quero ir atrás do Vini, entendeu? Então, eu vou fazer isso. Então, gente, o que eu pensei aqui na minha cabecinha de vento? No momento que o Vini estiver indo pra lá, eu tenho que dar algum jeito... Tem que dar algum jeito, gente. Tem que dar algum jeito de eu, Letícia Ruiz, entrar no porta-mala do Vini. Não sei como que eu vou fazer isso, mas eu vou ter que fazer isso. Beleza? Então é isso. Eu tô com muito medo se isso pode dar certo, se pode dar errado. Mas eu confio em Deus e eu tenho certeza que não vai dar nada errado. Gente, seguinte. Eu vi que todo mundo já apagou a luz do quarto. E eu vou aproveitar agora, porque eu acho que eles estão indo agora. E eu não sei como que abre esse carro. Meu Deus do céu, gente. Ai, caramba. Meu Deus. Ai, caramba. Será que vai dar certo? Mano. Ui, fechei. Eu tô com muito medo, mas vai dar tudo certo. Já entrei aqui no carro do Vini. E, gente, de verdade, eu tô com muito medo. Ó. Oh. Eu tô ouvindo a voz deles. Espero que eles não demorem muito pra ele sair. Oh, eles estão entrando no carro. Mano, eu tô muito, com muito medo. Porque se alguém descobrir que tem uma menina lá nos Caçadores de Lenda, no Elite, eu tô muito ferrada. Mano, o Zanella quer colocar alguma coisa no porta-mala, ferrou. Não, não, não. Vai precisar? Ah, não, tá bom. Meu Deus do céu, aqui! Ai, meu coração. Ai, meu coração. Meu Deus. Eu tô com muito medo. Tô com muito medo. Ai, gente. O carro tá andando. Eu tenho que falar muito baixo aqui, sério. Ai, meu Deus, gente. Que isso, cara? Eu tô com muito medo. Meu Deus do céu. Gente, olha isso. Caramba. Aonde que eu fui me meter? Aonde que eu fui me meter? Será que o Vini vai ficar muito bravo comigo que eu tô fazendo isso? E o Vini, ele não para de correr. Ele não para de correr, cara. Que isso, mano? Eu tô rodando tudo. Gente, sério, eu tô com muito medo. Vocês não têm base, não, o quanto que eu tô com medo. De verdade, se o Vini descobrir isso, eu tô muito ferrada. Se alguém descobrir que eu tô indo no Elite, eu tô muito ferrada. Eu tô indo escondido, cara. Eu tô indo escondido, ninguém sabe de nada, cara. Mano, o Vini não para de acelerar esse carro, mano. Anda devagar, Vinícius. Meu Deus, que raiva, que raiva.
gente, é muito longe mesmo. Então, eu tô com medo de ficar sem ar aqui. A única coisa que eu tô pensando. Ai, meu Deus do céu. Ai, Vini, não para de acelerar esse carro, mano. Que, meu Deus do céu. Meu Deus, gente, eu acabei de chegar aqui. Ai, o Vini vai abrir o porta-mala, o Vini vai abrir. Não, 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 não. Não, o Vini vai... Letícia. Calma. Me ajuda a sair daqui. Me ajuda a sair daqui, me ajuda a sair daqui. Você tá fazendo aí dentro, Letícia, você vai acabar comigo. Calma, Vinícius, só me ajuda a sair daqui. Não, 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 fica aqui dentro. Letícia, fica aqui dentro, você vai ter que pousar aqui. Oi? Não, pode deixar, tô procurando aqui. Vai pra lá, né, que tá um perigo. Fora tá muito vultos, caramba, mano. Tá louco, eu tô com a soft aqui, então. Relaxa, mano, pode ir pra dentro. Não, pode ir, relaxa. Confia. O que a janela tá fazendo aqui? Nossa, tá estranho. Quem tá estranho? O que que tá saindo luz de dentro do porta-mala? Tá, nossa senhora, tá vendo luz mesmo. Quem tá levantando de lâmpada em volta da casa? Tô ficando louco. Não pode pular, não. Com certeza. É rapidão, confia em mim. Rapidão. Tá, não, vou pegar as airsoft primeiro. Certeza. Nego, você não tá vendo a lâmpada fluorescendo na sua cabeça, isso é burro? Confia. Tá, vai pra lá, vai. Você tá vendo até coisa. O que que essa dorulenta tá mexendo com a minha cabeça? Tá ficando louco? Vini, o que que eu faço? Mano, você acabou de acabar comigo agora. O que que eu faço? Tem algum cortinho pra eu ir? Qualquer coisa. Letícia, eu vou perder a oportunidade, se alguém ver, de ser o caçador de lenda. Isso aqui, desculpa, é coisa séria. O que você tá fazendo aqui? Sua mãe sabe que você tá aqui. Eu já te explico. Tá? Meu Deus, tem mano. Tem algum lugar pra eu sair daqui? Tá, Letícia, sai daí da mão. Ai, caramba. Meu Deus, Letícia, eu pensei que eu era maluco, mas você, cara. Calma. Ó, agacha atrás do carro, agacha aí atrás do carro. Rapidinho. Ai, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. O que você tá fazendo na sua vida? Calma, eu posso te explicar. Vini, ó, eu vou te explicar, tá? Fica tranquilo. Explicar o que você tem. Calma, eu vou te explicar, Vini. Fica calmo. Nessa casa, pelo amor de Deus, tem de tudo. Mas ó, faz o seguinte: você não pode ficar muito tempo aqui. Tá. Você vai ter que dar um jeito de ir pra casa, vou ter que dar um jeito de pedir um Uber pra você, ou alguém vir te buscar, nem que eu pague um motorista, sei lá. Tá. Sei que hoje não dá. Se você quiser conversar alguma coisa, não sei o que tá acontecendo, mas hoje não dá. Porque aqui é uma coisa séria, que eu tô numa competição pra ser o novo caçador de lenda. Tá bom, eu já entendi, só que eu quero explicar o que tá acontecendo com você, calma, bom? Comigo? Não, tipo, eu só quero... Eu não quero que você fique aqui, que aqui dá muito medo. Essa arma aí que você tá usando também, meu Deus do céu. Tá, ó, aqui como que fica assim, né? E outra, o que que você vai fazer? Eu pensei... Ah, isso tá vindo. Tem gente vindo. Agacha. Ai, caramba. Deixa eu ver. Achei aqui, nego. Achei. Tá com o Miller Soft. Quem é? É, tchau. Quem é, Vini? Vinícius. Vini. Ai, tá de sacanagem com a minha cara. O que eu faço agora? Eu tô ferrada. O que eu faço agora? Quê? Tenho que ir, tá? Quê? Beijo. Tem que ir. Você também, beijo. Gente. Assim que der alguma brecha, eu tenho que falar com você. Tá. Mas eu não vou poder ficar junto com você, porque eu não posso perder isso. Tá. Tá bom? Então, ó. Fica tranquilo. Vai ser pela gente, tá? Tá bom. Eu vou ser o novo caçador de lenda, anota isso. Ai, meu Deus.